Bom dia, boa tarde e boa noite. Ao dia domingo, nós estamos back com outro episódio de Fortnite Papiamento. Ao nos apresentar The Man with the Golden Gun. Tem um match aqui com o squad gameplay junto com o legendary Mr. Greenlock e o always deadly Solo 91. Nós temos squad gameplay onde a Ami tem meu personal best 10 kills. Espero que você enjoy o match e nos topa no final do vídeo. Cobra la wak e movimento rendo ela, movimento ultra sensível. Olha, ela move pro meio da dodge. Ela move pro meio da tira e move na serra, se ela dodge, se ela wak e movimento calo que vira na raça. Ah, mas isso tá raia master super sensível. Algo assim lá. Cadê o heal? Heal yeng de pia. Ela mostrou mal com esse, ela brinca mal com ele, a última já. Mas eu tinha ganhado o último motherfucker ainda. Pero boa, você viu com ele, tá? Cê. E outro não é blow escuro, tá? Mas já tá tinha ainda body mig na. Oi, tá bafo ali com o Miguel. Pero entra pra mig. Menos longborn. Graças a Deus. Ainda pra mig. Um gai botrás, tá? Outro gai botrás. Três, quatro. Vai, foca, tem que ter três. Não tem weapon na queriba. É foda. Põe me loot, bitch! Quem é pôr no trap? Quem é pôr no trap? Ami, pra uma botecaca. Adianta correr. Bira, dá um shit e outro jogo. Uma quebra um box. Quebra um box ali de três. Toma. Blast, guy, que foi o boy da beira. Aeroporto, não vai ser, andou? Lag. Tem um. Uou, tiro. É, na banda. Vou tirar um coin, não. Ah, vou tirar. Tá. Fantasma. Ah, do missile. Dois ou três. Porque a gente puxa, porra, tá. Toma, dá-lhe, cara, que eu vou com bala, meu Deus. Você é ammo. Aí, cara, aqui. Full um show. Me tô porando com ammo. Ai, shit, não com calma. Anyways, full ball. Esconde dentro, velho. Me tem um shield, Pablo, solo. Não, mas cai high aqui. It's all good in the hood, bro. What the fuck is happening? What the point of being again? No silo, yendo na no silo. Dale otro. No, no. Y te bala. Dale otro. Ya me nate. Timo. Timo. Estaba Timo. Vamos a matar dos. No, Timo, una máquina de ese guy que da crouch. Just watch the fuck out, nigga. Because if you don't know, then you don't know, nigga. Vou sem light bullets, drop me, please. Sam, me tem. Tem que atirar. Ah, não, não. Não, não. Oh my god, marico. Como você atirou pra mim mesmo? Até aqui, já. Ela tá ali. Blasma, meu irmão, já deu. Medium, medium ammo. Não roube de soja. Tem livro ali. Que nada. Mime, é slight. Que nada, drop de soja ou medium?
No, te pone medium, te pone medium. Bene. Tieni racchetas. Tieni racchetas. I'm doing those rocket. Emitting 36 light. Light me, mister. Hey, hindi, she's single. Ne bar ultimo link skin do e mo anata bin i mam ai ma da poco mo papa pia no so ave se gara wa mi gato che te comi la chain 5 chain 50 dai te lo do guys coriendo way back. Pushing um tique. Dá-lhe um bala. É, só é bom. É sumo, quando acaba. É, knockdown 1, mano, knockdown 1. Me deu aqui outro, me deu aqui outro. Deu. Mata caca. Né? Eu tinha um pão bem papo aqui, não? Ah, que traça da. Bom, mamo. Bom, bere papo aqui, não? All right. Toma. Vou começar aqui também. Se eu começar rocket, uma drop aqui. Olha, toma. Vamos ser rocket. Drop e boca. Tá bom, vamos. Aí, quando vai vir, não? É potion de quinto e slug. Shotgun ammo, não sei. Virou on fire. Sucesso. On fire. Fire, fire. Blood fire. Ammo, non so, basta male luci, ammo. No, where che? Mendini ammo, mendini. Vamo busca ammo. Da che rena Getur il lugano. Non so. Vamo vedere un poco woodens. Da che name tu rena tu mi binso. E che nadi rockets. Benta. Drop mass. Thank you. Trazer que tem. Não tem um assault rifle better. E mais um gel. Solo, me dê um gel, pavo. Yo, assault rifle. É boogie bomb. Alright. Que não tem mais bullets. É, tem um guy para mim. Vamos dar. Ela cai sub trap. Green lock. Que men, tem red bar. Eu não tenho mais light potion. Um light potion, não. Light bullets? Baby shield. Baby shield. Shotgun bean aqui, nasceu ego, bro. Ei, tiro, não? Off glitch. Ah, não, glitch, botão. É, glitch em dia. Você é a moto mostrando no jogo, né? Putz, eu tô ontem vendo assim. Ui. Ui. Vamos que mano é casa na Northwest? E o Nino não vai check para trás de casa? Não check para trás. Ui. Mas ainda tenho bem, sim, 38, isso é o que eu tinha.
Otro Ajá, AR bear. las abrí. Dale, me da un blast. Otro AR bear. No, bueno, el son equipando eso. Sí. Es un otro man de aquí. ¿Qué gun botimo? ¿Tiene AR bear o botimo un gun? ¿Quién dice? Ah, AR bear. Alright, ahora me lo llevo. Bueno, si lo quieto, me lo quieto. ¿Es verdad, mami? Sí, vamos. Vamos a hacer el caso, no sé de gente. Más tarde, no sé de gente. Aquí van a ver los números, ¿sí? Ahí tú cuatro en cada embusto para nos, macho, marico. Uy. Ahí no tengo silent mode ahí, ¿no? Un poco de gas. Por nombre. ¿Sí? Sí, eso. A mi ti bit sempre. E casi c'ho'l. C'è un tactical shotgun berghi, po'. Ah, ma se ammo di shotgun. Never mind, mai no. Pinati era un po' tra a capo. Ah, le si qui, era andata. Se si è andata lungo in piatto. Ah, è in ala, caelo. Proprio se è andata e... Y ram. Otro más, vamos, pero. Y nada menos, 150. Vale, no se pasa que tiene bravo. Y nada tiene más shield skill. Sí. Y tiene bandage. Bueno, ¿quién de vos está cargando bandage? A mí está cargando 5 aquí. Tem um pele aqui não, cara. Como é que tem aqui não, cara? Vou usar uma. Tonto, bom, mano. Sei tomar dano, se quer plegar. Boa tarde, velho. É gente, fuck! Bolsa de mais light. Me dá bem, chegou bom. Me dá muito bem, não? Isso. Olha lá. Flank me dá. Nada bem torce, bom? Cioè, nada bem, não matar, meu. Nada deve ser um tá na 75, outro tá na 210. Outro tá na 210. Oh! Dai cazzo. Come andà? Una 210 south west. Ah, è no. Tem outra na 105 também. Tô ontem me mama. Nada 3, já. Tá quanto x botei de puta? Mi tava il blast con un coin che amore. Ma è che un shot, mi sa si può mettere qua. Che moto sta di matto, siamo. La tram vesa, no? Aiuta Gio, aiuta Gio. È da morto. Ma riga, da, quanto adesso stai in fila? Sabe tonto aqui? Não tinha, não tinha. Dude, tá dead. RPG. Gaita que não ainda.
RPG com. Ai, Susi, aqui com o Edami, aqui do Edami. Ei! Um guy de um bush! Walk bush que bom, menino, West! Ó, privaceiro! Tonte sumar, mambo! Vendi-me bandage tampouco. Ah, o Arquibol tem. Não tem medo, mas que ele não. Com o Marico assim, não? Toma, toma. Pode bem, pode bem. É que eu me disse quando é de bush. É, outro ainda, três com o Emato vem no mundo do bicho. Pelo, pessoal. Macho. Deus é bem. Ah, meu Deus. Pernão de bem, meu Deus. Backup, Tony. Tá na build. Uhum. Não tem bom, macho, velho. Uns cargos. Ei, falta Tony. Vai, meu Deus. Cofre boa de arriba com o RPG. Nada trajando, nada trajando, tem basic guy, não? Oh shit, que ninguém entrou no bicho! Não vou morrer. Deriva cero, deriva cero, deriva cero. Solta o West full arriba. Um tá barrando no West, oh. Perdi um gag bom ainda, não matei galo. Sério, não matei, não matei. Volta com o Evo Amore, volta com o Evo Amore. Mas tem três metidos. Um gag, um sniper no estilo, mano. Oh, mano. É gag ando bulando e arriba, mas que coin do cieno. Um gag é barra, não é barra, não tá charge, não tá charge, boa. Watch out, Grino. Let them come. Atei, rolou. Cara, não vai nem com, né? Cara, ei, cool. Caiu. Bomberi, bom. Sniper, que bom. Scar. Sniper, o que é sniper? Certo, tem sniper. Ah, eu quero grenade launcher com ele. Não, mas daqui é tonto aqui. Onde vai o bomberi de... Grenade launcher ouro. Sniper. Ah, não, beirando. Tá? Não se move, não se move. 5 coins, mano. Pô, oh, de com ele liga da 10, outro com 6. Ah, de masco. Cero que também tá fixe, vai revendendo. Vamos. Meu material, tô. Palo. Muito bom. Ah, vou te pegar, não? Ai, shit. Essa bandeira. Ih, mas não quer deu de volta, mano. Agora não dá nem com bala. Querida. Ninguém, ninguém. Vou, vou, vou. Amadeira. Até quem é? Bode mata, bode mata. Bode. Com a mata? Ah, é. Que bom, meu. Para. Ah não, tá aí baixo. É, um body mata sem bindi, uma barra body. Olha aqui pra mata. Outro marido, outro body irrigina. Dale. Vara, vara, vara. Como é que isso? Esse body mata sem bindi, sem bindi. Todo lado, sem bindi. Sem bindi. Que bom, mas que bom, mas que bom, meu bom, meu full é bom. Não. East, south east. South east. Vou tomar aquela caceta chiquitinha. Ah, é, yeah. Sim, sim, sim. Agora me barra. Aí o destroço.
čekaj, nisu sve, pa bo. Aj, aj. Dobro, da bi jedno ljudje. Da hale, ne prema tira, mač. Če je voda? Onda bo to, onda bo to. Ovo se mi koji se jedno dali? Jedno dali, sigur mi to, no? No, in dali. Kjem bodo tirando v tubato? Quatro ainda no team. É daí que vou. É com bush, não vai doer. Tem um bush? É com bush. Ei, storm, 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 storm. Ainda tem um tiro da cariba de outro aqui, Igor. Ah, ainda me lembro, não vou dar. Tá aí, e dá que gota ganha dentro e com enxerga, dentro enxerga não tá. Deixa. Enxerga endereço não tá. E outro marico tá Shin 5, traga de vez, né? Pra trás de, pra trás de. Bobina, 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 mas tá umas. Até outro gai, até outro gai escondido, bom. Vai drum, ele é do bitch! Oh, mas que era uma matéria, me deu uma yes! É do bom, é do bom. Conho! Dois conho contra 20! Quanto que? Ah, não! 9! A mais é de 2, que é menos. É na casa assim, é na casa assim, 21 kills. Tio, tá em 4. Tio, quanto vai? Pra mim, vamos. Não é 3, é 3, mano. É 24 kills, ó. Uma peça solta. A memória, papai. Yes, esse aí tava da T-Power, foi episódio de Fortnite na Papiamento, hoje é domingo. Eu espero você desfrutar de nosso match, tá de Vopi Action, Vopi Enderraia Balufa. E nos topa amanhã, back com o seguinte episódio. Corta, comment, like e subscribe na YouTube channel. Ele ajuda mais a Vopi mesmo. E nos topa para o next one. Thank you.